I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place. Sejam bem-vindos de volta ao nosso canal. No vídeo de hoje, iremos apresentar uma modelo fitness colombiana que está fazendo um grande sucesso nas redes sociais. Então vem comigo conhecer a modelo Liz Valderrama, que no auge de seus 34 anos, chama a atenção dos holofotes, por ter um shape bem acima da média, mas que levou anos de muito trabalho na academia para ela conseguir esculpir esse shape torneado que ela tem hoje. E para ela ter esse significativo aumento de massa muscular, principalmente em seus membros inferiores, ela priorizou a progressão de carga e ir até a falha. E além, é claro, de se alimentar bem, ingerindo a meta diária de proteína. E ela não deixa de registrar seus treinos que mais dão resultados em seu Instagram, onde já acumula uma legião de fãs. Liz, por ter conquistado esse físico com baixíssimo percentual de gordura, bem torneado e com um grande volume de massa muscular, principalmente em seus glúteos e quadríceps, ela foi até convidada especial da Expo Cali Fit 2023 para compartilhar sua experiência e conhecimento no mundo da modelagem fitness. Mas e aí, vocês conheciam essa modelo colombiana? Deixem aqui nos comentários. Ah, e não vai se esquecer de deixar aquele like e se inscrever em nosso canal.